Olá pessoal, hoje eu vou estar dividindo com vocês uma receitinha, compartilhando aí juntamente com vocês essa receitinha de bolo de chocolate. E é super simples e fácil. Uma xícara de 200 ml de óleo, uma xícara de 200 ml de água e 200 gramas de açúcar. Esse é o cristal, que foram 11 colheres, que às vezes a pessoa não tem a xícara, 11 colheres foi de sopa de açúcar. Aí eu vou estar colocando todos os ingredientes no copo do liquidificador e vamos fazer essa receitinha que é maravilhosa, deliciosa e super rápida. E são 3 ovos inteiros, porém o meu aqui ó, tem 4 porque são muito pequenos, mas se forem grandes os ovos que vocês tiverem, são 3 ovos. Vou estar colocando aqui, já coloquei o óleo, o açúcar e a água. E a quantidade de farinha de trigo são 2 xícaras dessa de 200 gramas de farinha de trigo. Vou estar levando para bater. A quantidade do Nescau é até você ver que ficou aquela cor bem forte de chocolate, ok? Aí, pessoal. Já bati aquela misturinha que vocês viram colocando no liquidificador. Foram 7 colheres de sopa cheia de Nescau. Aí aqui tá as 2 xícaras, né, que eu já reservei aqui. São 3 colheres de sopa de fermento para bolo. Essa bacia eu vou estar colocando um pouco do líquido e vou estar misturando aos poucos a farinha de trigo nesse líquido aqui. E volto com ele misturadinho. Olha, pessoal, a massa fica muito bonita. Esse bolo é muito saboroso. E caso você queira fazer um tabuleiro maior, é só aumentar a quantidade da receita. Que é assim que eu faço quando eu quero fazer em quantidade maior. E vou estar colocando aqui o fermento, as 3 colheres de sopa de fermento. Aí, fermento todo misturadinho. Aqui já tá a minha forma que eu untei com óleo e farinha de trigo. O forno já está aquecendo. E eu vou estar colocando essa misturinha aqui e levando ao forno. E volto com vocês quando tiver assadinho. Pessoal, o bolo está prontinho, lindo. Olha como que ele cresce, ó. Sai limpinho, palitinho. Esse bolo aqui, ele é muito bom. Ele serve para poder fazer bolo de pote, ele serve para fazer bolo de aniversário. Ele serve para você também comer ele do jeitinho que tá aqui sem recheio nenhum. Então esse bolo é muito prático e muito bom. E eu vou falar uma coisa para vocês. Eu já vendi bolos, já fiz bolos, né, confeitado com essa massa de chocolate e as pessoas que comprava, encomendava, amava essa massa desse bolo. Então vale a pena aprender. É um bolo muito simples e prático para dona de casa. Aí, pessoal, cortei um pedaço dele, a altura que ele ficou. Ó, muito fofinho. Muito fofinho mesmo. Ó, olha só. Vale a pena fazer esse bolo. Ele é muito saboroso. Então, essa foi a receitinha de hoje, né? Bolo de chocolate, bolo de Nescau. Então, que vocês possam estar aí fazendo e comentando, né, o que vocês acharam dessa receitinha super prática. E se vocês observar, não levou leite e nem manteiga. Então, uma coisa assim que você tendo em casa, você faz tranquilo. E só serve mesmo o Nescau. Não coloque outro chocolate assim que leve muito açúcar, que senão não vai ficar tão bom quando a gente faz com o Nescau, ok? Ficam com Deus, beijo, que vocês possam estar visitando aí o meu canal, Produtos Caseiros da Jaque. E um beijo muito grande aí para todos que assistiram esse vídeo. Fui!